assim. A luta não tem fim. Há muitas pedras no caminho. São tantas aflições e poucas soluções. E você pensa estar sozinho. Amigo, escute bem. A fé que a gente tem é nossa força na jornada. Amigo, escute aqui. Não pense em desistir. Deus vai contigo nessa estrada. Acredita. Esqueça o que...